Olá pessoal, eu sou a Cláudia, bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E hoje é domingão, dia de sol, como sempre aqui na Flórida. Aqui é até quando não tá sol, a gente fala que é dia de sol. Tava nublado, há 5 minutos atrás tava nublado e olha a cor do céu agora. Nós estamos aqui no meu condomínio, né, no condomínio que eu tô morando. E hoje nós vamos passar o dia lá na piscina, como é um domingão. A gente ainda não foi conhecer a piscina, acredita? A gente já viu várias vezes, mas não entramos na piscina. E hoje nós vamos até a piscina lá. Daqui até lá é uma caminhada de uns 10 minutinhos, né? Que a gente atravessa aquele caminho do pântano. Eu vou mostrar pra vocês o caminho um pouquinho. Esquininho na árvore. É muito gostosinho por aqui. E vamos ver se a gente consegue aproveitar essa piscina. Lá na piscina também tem um barzinho, né? Que eu não sei o que, que vende lá, se vende lanche, se vende almoço. Então nós vamos descobrir também se tem alguma coisa boa para comer. E a gente passa o dia na piscina. Um dia, não sei se a gente aguenta, mas algumas horinhas talvez. Did you ever stop and think why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this. Chasing and playing and waiting around, it's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time, girl, I know. Cheguei aqui na piscina, mas tem muita música, então não vou poder gravar pra vocês, mas eu vou mostrar a piscina aqui pra vocês. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. On and on we'll go.
Mas já cheguei em casa, já tomei meu banho e já até botei um pijama aqui para ficar um pouco largada agora aqui no quarto, né? Tá claro, tá sol, mas já são quase 8 horas da noite, tá, gente? Não é assim que eu venho para casa e não vou fazer nada. Nós paramos num restaurante, compramos comida, trouxemos para casa, arroz, feijão, frango, almoçamos, tomamos banho, tomei banho e agora eu vou assistir um filme, vou descansar. Porque tava muito sol, então a gente fica bem cansado, né? Mas espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, deixa um like. Se você é novo ou nova por aqui, se inscreve aqui no meu canal. E até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!